Que é isso, motorista? Que é isso? Que é isso, motorista? Que é isso? Que é isso, motorista? Que é isso? Rapaz, que é isso? Eu não sei. Eu vim fazer track, me pediram, eu tô vazando aqui. Chega pra cá, entra no clima. Aê, cambada, joga a mão pra cima. Quem tá solteiro, grita bem alto. Hoje o fervo tá show do Tom e Arnaldo. Boa noite. Boa noite. Uma foto feita pela família pode dar uma virada. Que foi, bem? Eu não consigo ouvir o televisor com esse barulho! Ai, deixa as crianças se divertir. Que é isso? Não tenho analisado a cadeira em que ela está. Esses anarquistas! Que saudade da ditadura! Segundo o advogado da família, não foi feita a perícia. Eu vou lá resolver isso, eu vou lá! Gabriela, essa foto foi tirada por uma tia. Ai, eu também tenho saudade da ditadura. A gente vai tocar até o amanhecer. Se você quer dançar, eu quero ver você descer. E vai descendo, descendo, perdendo a linha devagar. E vai subindo, subindo, ela não para de dançar. Ela não para de dançar. E vai descendo, descendo, perdendo a linha devagar. E vai subindo, subindo, ela não para de dançar. Alguém sabe fazer o fervo. Vai. Chega pra cá, entra no clima. Aí a cambada, joga a mão pra cima. Quem tá solteiro, grita bem alto. Hoje o fervo tá show do Tom e Arnaldo. Que é isso, motorista? Que é isso? Que é isso, motorista? Que é isso? Aê, cara! Que isso? Não consigo ouvir o teu jogo com esse barulho. Bem, não consigo ouvir. Deixa eu falar. Deixa eu falar. Já posso falar? Vai fazer ela voando. Luizão. Tartaruga. Mais um. 3,
2, 1, vai! Isso aí.